Olá pessoal, mais uma vez eu estou aqui agradecendo o carinho e a participação de todos vocês que se encontram aqui comigo, os antigos inscritos, os novos inscritos e todos vocês que estão passando por aqui, ressoando com a minha energia e ficando, minha gratidão imensa e profunda. Também devo sempre lembrar de agradecer a toda a minha turminha do bem, esse exército maravilhoso que me ampara, os arcanjos, Arcanjo Miguel, Arcanjo Gabriel e Arcanjo Rafael, que são os patronos deste canal, da minha vida, desta mesa, aonde aqui sempre iremos falar de amor, orientações e cura. Bom, hoje eu volto aqui para fazer a leitura para os elementos e chegou a vez do elemento ar, signos de Gêmeos, Libra e Aquário. Então, se você faz parte aí do elemento ar ou está lidando com alguém destes signos, fique à vontade. Eu tenho certeza que a espiritualidade tem uma mensagem para conversar com você esta semana, ok? Bom, são muitas energias por aqui, tenha discernimento para pegar para você somente aquilo que fizer sentido, sem tentar forçar nada. Aquilo que não ressoar com você, tá tudo bem. Solte para o universo que ele é inteligente, ele se encarrega de entregar para a pessoa certa. Ok? E se você quiser uma leitura particular, exclusiva, personalizada somente na sua energia, é só estar entrando em contato com o WhatsApp que eu deixo na descrição de todos os meus vídeos e aí fala lá com a minha equipe, eu teria um imenso prazer de atender você. Ok? Bom, pedindo licença para entrar na energia então do elemento ar, signos de Gêmeos, Libra e Aquário. Vou iniciar aqui com o oráculo Anjos e ancestrais, vamos verificar qual é a frequência que a espiritualidade vai trazer para nós através do oráculo espiritualidade. De forma clara e objetiva, fale e mostre. De forma clara e objetiva, espiritualidade, fale e mostre. Vamos lá? Primeira lâmina, nós temos aqui a alta sacerdotisa, então nós temos a energia muito forte da alta sacerdotisa, que é o arcano maior número 2, ela rege câncer, né? Fala muito forte de intuição, de percepção, de dons mediúnicos. A sacerdotisa, ela guarda, né, as coisas em segredo, no momento certo é que ela revela, ela levanta os véus, né? No momento em que nós temos consciência para assimilar o novo conhecimento. Ela também fala de dons, né? Trazendo aqui para vocês algo que está escondido ainda para vocês, que ainda é oculto, mas que está perto aí de ser revelado, tá? Nós temos muito forte aqui a energia da deusa Baste, que fala de... A deusa Baste é essa aqui, ó. Vou mostrar para vocês, tá vendo? É igualzinho esse gatinho que está aqui, tá vendo? Fala de fertilidade, ela é uma deusa que traz alegria, que traz cura, trabalha bastante com a cura. É uma das deusas que eu trabalho bastante, tá? Trabalho aqui na minha egrégora de cura. Então, fala de cura. Pode ser um processo de cura, né, de recuperação, vocês aí se curando, físico, emocional, espiritual, ou, né, um grupo de pessoas aqui que já estão sendo preparados para trabalhar com cura, tá? Curando aí, auxiliando outras pessoas, ok? Gratidão e espiritualidade. O que mais nós temos? Nós temos o Lorde. O Lorde traz muito forte a energia do Imperador no tarô, né? Ele é o arcano maior número 4. O Lorde fala de império, de soberania, de sabedoria, de crescimento, de construir um legado, tá? Por isso que aqui a alta sacerdotisa vem trazendo para vocês preparo, pedindo para que vocês observem a intuição de vocês. Vocês estão sendo preparados para algo que vocês vão deixar aí um legado. E isso vai trazer também energia de enriquecimento, vai trazer energia de prosperidade, tá? Lembrando que o Lorde, que é o imperador, ele é dono de um império, né? Então, ou seja, nós estamos falando de império, não de reinos. Ele já passou pelos 4 reinos, né? Então, hoje ele tem um império. Então, aqui eu vejo muito forte uma
energia de pessoas que vão começar a trabalhar com a espiritualidade, com seus dons mesmo mediúnicos, e isso vai abrir, inclusive, né, como recursos financeiros, tá? Trabalhando mesmo com a energia de dons. Né? E sinto muito forte a energia de cura aqui, lembrando, como eu disse, que a deusa Basti, ela fala de fertilidade, ela fala de cura e ela fala de prosperidade, isso trazendo alegria, tá? É exatamente como eu disse para vocês, ó, a energia da minha deusa aqui, que traz muito forte essa energia de cura, tá? Então, alguns de vocês aí vão trabalhar com a energia da cura e isso vai trazer para vocês essa energia de sucesso. Essa energia financeira, tá? Gratidão, espiritualidade. E olha aqui, ó, no fundo do deck nós temos a erudita. A erudita fala de uma sabedoria, de um conhecimento antigo, tá? Fala exatamente para você só iniciar com os recursos que você tem, com as ferramentas que você tem, comece da onde você está com o que você tem, tá? Porque isso vai trazendo outras possibilidades, outras ferramentas e vai fazendo com que você se aperfeiçoe, tá? Nós temos aqui a coruja, que fala de sabedoria. Então, esta sabedoria, ela é ancestral. Ela já está na sua família ancestral há muito tempo, né? E vocês têm a oportunidade agora de trazer à tona, tá? E fala de um conhecimento aí que vai ajudar muito vocês, inclusive a mudar a situação financeira, ok? Bom, já sinto que essa leitura vai ser realmente bem espiritual. Aqui nós temos o corvo, né? O corvo fala muito dessa parte oculta, fala da bruxaria, fala do ocultismo, né? O corvo, ele é muito utilizado, né? Pelas bruxas, pelos bruxos, ele é um guardião, né? Do místico, do sagrado, tá? Que lindo! Gratidão e espiritualidade. Bom, vamos lá. Oráculo das fadas e espiritualidade. O oráculo das fadas, por favor. O que nós temos aqui com o oráculo das fadas. Aqui está falando muito forte de um dom que vocês têm, que inclusive é um dom que já está na família de vocês, tem a ver com os antepassados, com os ancestrais, e isso vai auxiliar vocês a abrir caminhos, inclusive financeiro, tá? O imperador, ele é regido pelo signo de Áries e Capricórnio. Você vê, tem Capricórnio aqui muito forte, né? Capricórnio, ele rege a casa 10, que é a casa do dinheiro, que é a casa do trabalho, de propósito de vida, tá? Vocês encontrando aí, se alinhando com o seu propósito de vida. Gratidão e espiritualidade. Gratidão. Vocês têm uma mentora aqui muito forte que protege vocês. Ó, o seu desejo está garantido. O que você pediu está se tornando realidade. Então, fique tranquilo, fica tranquila aí, porque é o que eu disse. Existe uma egrégora, existe ancestrais aí de vocês auxiliando vocês. Então, aquilo que você pediu está se tornando realidade. Está garantido, tá? Gratidão e espiritualidade. Existe uma magia em vocês aí que vocês vão trazer à tona. Que mais? Que mais, espiritualidade? Verão. Tudo que você está pedindo se torna seu no verão, tá vendo? Vem aqui, ó, com a energia do Lorde. É o que eu disse, tem algo a ser revelado ainda para vocês. A sacerdotisa, ela revela o véu no momento certo. Então, de repente, tá falando aí de observar mais a intuição, estarem mais perceptivos, né? Olharem, como eu disse, a sacerdotisa, ela é regida por Câncer. Câncer fala de assuntos familiares. A erudita fala de algo ancestral, que está dentro aí da sua ancestralidade, dos seus antepassados. Então, de repente, precisa estudar um pouco mais, se aperfeiçoar um pouco mais, e quem sabe vocês estarão prontos na estação do verão, ok? Quando entrar aí os meses do verão, e isso vai auxiliar vocês a começarem a construir esse legado de vocês. Gratidão e espiritualidade. E no fundo do deck nós temos pesquise. Você precisa de mais informações sobre essa situação. Investigue mais antes de continuar. Tá vendo? É o que eu disse. Vocês precisam aí se aprimorarem, perceberem as intuições, irem buscar mais conhecimento, observe o sonho de vocês, comecem a anotar aí as percepções, as sincronicidades.
talvez entre, né, num curso, algum curso que venha para vocês aí como uma intuição, ou, né, como um grande desejo, ou através de um sonho, tá? Os seus ancestrais, eles vão direcionar vocês e pede que vocês estudem. Por isso que eu disse, é um processo, tá? E eu vejo aqui que nos meses que vão, né, iniciar o verão, é que vocês vão estar prontos. Nesse período, pede para que vocês estudem, que vocês vão pesquisar, que vocês vão aperfeiçoar esse conhecimento, tá? Gratidão e espiritualidade. É isso aí. Bom, vamos lá com o tarô. Elemento ar, espiritualidade. Signos de Gêmeos, Libra e Aquário. De forma clara e objetiva, espiritualidade. Com o tarô. Fale um pouco mais sobre estas energias. Salve o grande espírito que move o mundo. Salve as consciências que trabalham comigo, as deusas, guias, xamãs, orixás, elementais e encantados de espiritualidade. Por favor, de forma clara e objetiva, o que nós temos para o elemento ar, espiritualidade, signos de Gêmeos, Libra e Aquário. Vamos lá? Nós temos um Cavaleiro de Copas, tá vendo? Cavaleiro de Copas que fala do reino das águas, tá? É, fala com os signos de Peixes, Câncer e Escorpião, fala das emoções, da intuição. O reino das águas também traz cura, tá? É um mensageiro, ele vem trazendo propostas, ofertas amorosas, fala também de propostas de cura, né? Trazendo o bálsamo na taça. Aqui nós temos um mensageiro que vem trazendo para vocês oportunidades amorosas ou propostas de amor. Ok? Bom, vamos ver um pouco mais do que essa energia traz aqui para vocês. É um cavaleiro, tá? Vem trazendo algo que vai mexer com as suas emoções, tá? Vai trazer mais amor, mais incentivo, prazer para vocês. Bom, vamos lá, o que mais? Espiritualidade, o que mais? Um cinco de espadas. Cinco de espadas fala de conflitos, fala de guerras, de lutas, tá? Cinco de espadas, pessoal, é uma carta que traz muito forte um grupo de pessoas ou apenas uma pessoa que vocês lidaram ou estão lidando aí, que é bem difícil, tá? São pessoas desonestas, são pessoas que passam por cima do que for para obterem o que querem, tá? São pessoas cruéis, são pessoas que podem aí ter vencido até a guerra, vencido vocês aí, mas foi de uma forma com desonra, tá? Se vocês observarem, essa carta é uma carta de guerra, é uma carta de luta mesmo. Pode ser uma luta mental, pode ser uma luta espiritual e por que não, tá? Mas eu sinto muito forte que vocês estão ou estavam lidando com pessoas físicas mesmo, pessoas traiçoeiras, pessoas desonestas, tá? Inclusive, tem uma pessoa aqui, tá? Que ela tá bloqueada, se você prestar atenção, tem duas espadas aqui, ó, cruzando, né? E uma pessoa tá atrás das espadas. Então, esta pessoa aqui, ela está bloqueada. Ou ela pode estar bloqueada nas suas redes sociais, para que não tenha contato com você. Ou ela pode estar bloqueada emocionalmente, né? Ou a própria espiritualidade bloqueou essa pessoa para não ter contato. Nós saímos aqui, ó, com um Cavaleiro de Copas, né? Alguém que vem ofertando uma proposta, ofertando amor, pode ser essa pessoa, tá? Vamos abrir um pouco mais as energias para saber, mas aqui eu sinto que alguém que está bloqueado, seja emocionalmente, seja realmente o bloco físico, né? Ela tenta entrar em contato, ela tenta mandar uma mensagem, abrir comunicação para trazer um pedido de desculpa, para trazer um pedido aí de reconciliação, né? Uma oferta de amor, e por que não, tá? Vamos aqui abrir um pouco mais das energias para poder saber. Como eu disse, uma carta fala, né, de mil explicações ali. Ó, aqui, ó, no fundo nós temos um As de Copas. O As de Copas é sempre um início ou um recomeço. O As de Copas, dentro desse contexto, também traz muito forte a energia de ex,
tá, pessoal? Então, pode ser alguém, né, que entrou num conflito aí com você, alguém que, né, acabou trazendo uma guerra, inclusive mental, porque é o elemento de vocês, é a sombra, mas é o elemento de vocês, né? É, espadas. Então, pode ter entrado num conflito, pode ter trazido muito conflito mental para vocês e houve um bloqueio, né? Essa pessoa não está mais na sua vida, está bloqueada, literalmente, se não foi você que bloqueou, a própria espiritualidade bloqueou essa pessoa e ela tenta entrar em comunicação, tá? Então, o As de Copas aqui, ó, é uma bênção. São águas renovadas, é um presente da espiritualidade, como eu disse, pode ser um começo ou um recomeço. Muito forte a energia de alguém querendo retornar para a energia de vocês. E se a gente for somar o As de Copas com a Copa do Cavaleiro, dá Dois de Copas. Dois de Copas é a carta da parceria, tá? Pode ser uma parceria de amor, como pode ser uma parceria de trabalho, pode ser aí uma parceria familiar, de um amigo, enfim, tá? Mas mostra muito forte a energia de uma parceria. Bom, vamos lá. Vamos saber um pouco mais desta energia e espiritualidade de forma clara e objetiva. Clarifica o Cavaleiro de Copas, por favor. Cavaleiro de Copas, por que que ele está aqui? Cavaleiro de Copas, espiritualidade. Um 3 de paus. Olha, pessoal, aqui fala de virar as costas. Se você prestar atenção, ó, você tá de costas pro passado, tá? Ah, você está olhando pro futuro. 3 de paus é uma carta que fala de novos projetos, que fala de novos sonhos, fala de olhar para frente. É, paus é elemento fogo, então fala com Áries, Leão e Sagitário, né? Paus, ele também pode representar a energia do trabalho, tá? De crescimento, de oportunidades em outros lugares, tá? Aqui, ó, como eu disse, pode ter sido uma única pessoa, como pode ter sido um grupo de pessoas. Pode ter sido no ambiente de trabalho? Pode, tá? Pode ter sido alguém do meu trabalho que influenciou numa outra parceria que eu tinha, até mesmo numa parceria de amor? Pode, tá? Mas aqui vocês estão dando as costas para tudo isso. Tanto para esta pessoa que tenta ofertar aí uma reconciliação, um pedido de amor, um pedido de reatar o relacionamento, quanto para esse grupo aqui ou para esta pessoa mesmo, né, que acabou trazendo aí para vocês até uma perturbação mental, tá? Porque aqui, ó, se você observar, vocês estão de costas para tudo isso, vocês estão olhando aqui para novas oportunidades, para mudanças. Tem um navio aqui, o navio fala de mudança, fala de demora, tá? Algo que foi demorado, algo que vocês enfrentaram aí, que achavam que não iam, né? Já estavam perdendo a força, mas que chega para vocês agora, tá? E vocês vão atravessar esse portal. Se você prestar atenção, ele está segurando um cajado, ele está segurando um paus aqui, né? Que é como se fosse o início, o As de Paus, é a espiritualidade conduzindo vocês a atravessar esse portal e ir em busca do novo, novas oportunidades, novas pessoas, tá? Virando as costas para o passado. Gratidão, espiritualidade. Vocês viram as costas, sim, tá espelhando aqui, ó, com esse mensageiro aqui, esse Cavaleiro de Copas, tá? E olha, no fundo do deck isso acontece rápido, tá? E existe uma movimentação, 8 de paus. Paus é elemento fogo, Áries, Leão e Sagitário. Existe uma movimentação espiritual, tá vendo? Isso tudo acontece, é uma mudança muito rápida para afastar você deste grupo de pessoa ou desta pessoa, que inclusive ela já está bloqueada. Se não foi você, lembrando mais uma vez, é a própria espiritualidade aqui, ó, que bloqueou essa pessoa para que não tenha contato com você, tá? Por quê? Porque existe um movimento, uma mudança. É o momento de olhar para si. Lembrando que nós saímos com a sacerdotisa, que também fala de coisas ocultas. A sacerdotisa, ela fala de coisas escondidas, tá? Que ainda não estão diante dos teus olhos, que você ainda não tomou conhecimento, tá? E lembrando que a energia do Lorde, pessoal, que é o imperador, ele nas sombras, ele fala de tirania, ele fala de maldade, de autoritarismo, né? O imperador, ele nunca aceita perder nada, tá? Então, aqui também pode ser que vocês lidaram com alguém nesse sentido, né? Pessoas aí, por isso que vem essa energia de luta aqui, né? Pode ter sido no profissional, com um chefe, com colegas de trabalho, como pode ter sido na família, com o pai, com irmãos, pode ter sido no amor,
Sim, tá? Numa parceria de amor com alguém aí realmente prepotente, arrogante, manipulador, que achava que só ele podia, né? E realmente agiu com desonra, com deslealdade, usou armas aí, para derrubar você, né? Para poder, tirar você de cena, mas eu posso dizer que essa pessoa ela venceu temporariamente, mas o vencer dela não teve honra nenhuma, tá? Foi uma pessoa completamente desleal. Gratidão e espiritualidade. Bom, vamos lá. Vamos clarificar esse cinco de espadas. Espelha com que espiritualidade o cinco de espadas? Espelha com que o cinco de espadas, por favor. Cinco de espadas espelha com que? Com o carro, arcano maior número 7. O carro rege Câncer, mas também rege Gêmeos, dois cavalos, tá vendo? Sempre vai vir dois cavalos, duas esfinges, dois homens, enfim, né? Dois crocodilos, seja o que for, sempre vem o dois. Então fala de dualidade. Então nós temos Câncer que rege família ou assuntos familiares, pessoas que são familiares para vocês, e também Gêmeos que fala de dualidade, de escolhas. Aqui fala que você terá que fazer uma escolha, tá? Uma escolha a partir do sentimento, a partir do coração, mas que você tem uma decisão a tomar para que você se afaste destas pessoas, se afaste desta pessoa, tá? E vá em busca realmente, porque aqui vocês estão virando as costas, e vá em busca da sua evolução, do seu progresso, do seu sucesso, vá em busca aí realmente de um movimento. O carro fala de velocidade, de te colocar num outro lugar, de te distanciar dessas pessoas, né? Desse conflito, dessa luta. Então fala de uma escolha, tem uma decisão a ser tomada. Tá? Se afastar ou permanecer no mesmo lugar, aceitar esse pedido de desculpa, ou seja, o livre-arbítrio é seu. Mas aqui, esse arcano maior, ele fala que você vai tomar uma escolha, você vai tomar uma decisão. E como nós temos fogo na mesa, muito forte, né? E é aqui mostra você virando as costas. Então você vai realmente virar as costas, pegar esse carro e ir para um outro lugar, para uma outra direção, né? Se afastar completamente destas energias aqui, tá? Gratidão e espiritualidade. E olha, no fundo do deck, mais uma vez, tá vendo? Ó, um pajem de copas. É realmente alguém aí tentando abrir comunicação, tentando ofertar amor, falando que dessa vez vai ser diferente, querendo um compromisso sério. Tá bem claro aqui. E também, como eu falo, uma carta tem vários significados. Aqui, um pajem de copas com o carro pode representar aí, ó, novas propostas financeiras, porque nós temos peixes. Olha o tamanho dessa carpa, né? Desse peixe aqui dentro. Peixe fala de prosperidade, fala de riqueza, fala de oportunidades aí que podem para você parecerem pequenas, mas que tem tendência a crescer. Os valetes crescem, né, pessoal? Então pode ser uma proposta que chegue aí para você que aos seus olhos parecem ser pequenas, que não vai crescer, que não vai render, mas, né? É uma decisão, é uma escolha que tem que ser tomada aqui, ó, mas fala de um crescimento, tá? E isso te leva para oportunidades prósperas. Gratidão e espiritualidade. Bom, vamos lá. Cavaleiro de Copas e Três de Paus está espelhando mais com que espiritualidade? Cavaleiro de Copas e o Três de Paus espelha mais com que? Por favor. Quatro de Espadas. Quatro de espadas é a carta da cura, tá? É a carta da reconstrução mental. Quatro fala de estabilidade, é vocês tendo estabilidade agora mental, tá? Se você está no quatro de espadas, é porque você passou pelo três de espadas, né, pessoal? Três de espadas é a carta que fala de dor, de decepção, né? Que fala de feridas, de traumas, de ter a alma rasgada, né? Fala de energia de se sentir traída, traído. E aqui fala de uma cura, é o descanso do guerreiro. Quatro de espadas é o descanso do guerreiro, onde a espiritualidade fala, filho, filha, descansa, descansa a mente, descansa o corpo, né? Porque essa luta aqui, ó,
a pessoinha aqui, ela pode ter vencido a luta, mas não a guerra, tá? Então, é hora de descanso. Tanto que se você somar, nós temos uns 5 de espadas aqui, né? 5 mais 4, vamos somar? 5, 6, 7, 8, 9. 9 de espadas é a sombra de aquário. É uma carta que fala de insônia, que pode falar de depressão, que pode falar, sim, de síndromes, de ansiedade, né? De taquicardia. Fala de choro, né? Fala de não ver saída, fala de ficar remoendo o passado, o que ficou, né? O que passou naquele looping constante. É uma carta que também é aquele momento que a espiritualidade fala, busque ajuda, né? Busque um profissional, busque conversar com alguém que tenha um conhecimento, que tenha um bom conselho para você, mas não fique, né, sozinho, sozinha, remoendo isso, para que você não tenha pensamentos aí, né, de contra a sua própria vida, né? Que você não fique aí se vitimizando ou buscando autoflagelo, tá? É bem complicado, tá, pessoal? Mas aqui fala de uma cura, é o momento de se curarem, é o momento aqui de descansarem, tá? 4 de espadas fala cura. Descanso, descanso da mente. O 4, como eu disse, traz a segurança, traz a estabilidade. Vocês voltando à normalidade aos poucos, é um processo, tá? Mas é isso que a espiritualidade fala. Descansa, aqui tem pessoas que precisam dormir. É através do sono que vocês vão receber o bálsamo, que vocês vão receber a cura, tá? É através do sono que vocês vão receber novos downloads, que vocês vão receber a emanação espiritual, os arcanjos te visitando. Vocês vão receber aí passes, né, energéticos da própria espiritualidade. Vocês vão receber reiki dos mestres reikianos. Por isso fala, precisa dormir, precisa descansar a mente, sair do piloto automático, tá? É claro, não é fácil, né? Passar por uma luta assim, uma luta desigual, onde a pessoa te destrói, arruína a sua vida, o seu mental, o seu emocional, chegando até o seu espiritual, de você perder muitas vezes a fé, de você se questionar, Deus, aonde você estava? Né? Eu sei, pessoal, é bem complicado, mas aqui a espiritualidade fala, é o momento de curar. Ó, 2 de ouros no fundo do deck, fala de um equilíbrio, equilibrando o mental, equilibrando o emocional, equilibrando o espiritual, equilibrando o físico, é o momento de um alinhamento, tá? Por isso que fala, vocês precisam dormir, precisam descansar a mente, ouçam mantras, façam meditação, quem conseguir. Eu sei que nesse estado aqui, ó, de ansiedade, de taquicardia, de raiva, é difícil, né, a gente parar a mente, para que a gente possa meditar, mas procure escutar hertz, procure colocar frequências, mantras ou músicas calma, né? Músicas que tragam para você alegria de volta e processos aí de banhos energéticos, busque tratamento se for o caso, um profissional, é a psicanálise, a psicologia, conversas, terapias, tudo isso vai auxiliar você no processo, tá? E lembrando que a cura é um processo, tá, pessoal? Não é da noite pro dia. Bom, 5 de espadas com o carro, espiritualidade espelha mais com o quê? 5 de espadas com o carro, espelha mais com o quê? Por favor, vamos lá? 5 de espadas com o carro, gratidão e espiritualidade. Deus é bom o tempo todo. Tempo todo Deus é bom. Aqui nós temos um as de espadas. As de espadas traz o nosso grande e bem-amado Arcanjo Miguel. Ele é o príncipe da milícia, ele é um guerreiro, né? Ele tem uma espada flamejante azul na mão. Ele também trabalha com seus cavaleiros. Então aqui fala de nova consciência, fala de verdade vindo à tona, fala de iluminação. Como eu disse, a mente de vocês tendo um novo download, tendo um novo processo, tá? Vocês saindo realmente aí da dor, tendo mais clareza, tendo a proteção de Arcanjo Miguel muito forte. Aqui, ó, nós temos duas águias. As águias, elas estão rasgando aqui, ó, os véus de um portal, tá vendo? Ou seja, nova consciência, nova iluminação. O as, ele também fala de um novo início mental, um novo início mais racional, mais lógico. As espadas que fala com vocês, né? Gêmeos, Libra e Aquário. Então, se a gente for somar, como eu disse, os 5 de espadas,
com o 4 de espadas, dá um 9 de espadas, com o a espada do arcanjo aqui, né? A espada do as de espadas, nós temos um 10 de espadas. 10 de espadas fala de uma finalização. Foi difícil? Foi. Foi cruel? Foi. Mexeu com o seu emocional, com o seu psicológico, com o seu espiritual? Sim. Só que é uma finalização, isso acaba. Arcanjo Miguel vem trazendo para vocês essa proteção, vem rasgando esses véus, vem trazendo para vocês nova consciência, tá? É um novo despertar aí para vocês. Que lindo, pessoal, que lindo. Gratidão e espiritualidade. Muito forte o elemento de vocês, muito forte. Bom, vamos lá. Mais uma lâmina, espiritualidade, por favor. Mais uma lâmina. Vem trazendo para vocês um novo dia. E não tenham medo, vocês estão aqui com a proteção de Arcanjo Miguel. Fala de ações, de atitudes, de novos movimentos aí, vocês realmente tomando atitude sobre essas pessoas, né? Sobre o que te fizeram, buscando pela cura. Vamos lá? Nós temos um 5 de ouros. 5 de ouros é a carta da escassez, da falta, né? E quando eu digo escassez, ela não é só financeira, tá? Ela pode ser uma escassez de sentimentos, de apoio, de amizade. O 5 de ouros é uma carta que fala da falta, do abandono, da rejeição, né? Da omissão, do sofrimento mesmo, tá? Só que, como eu disse, chega ao fim, porque nós temos proteção de Arcanjo Miguel. Então, aqui fala do fim da escassez, escassez emocional, escassez de pensamentos, escassez de criatividade, escassez financeira, tá? É um momento aí realmente com o carro de vocês avançarem, saírem desse mais do mesmo, saírem da falta. Aqui vocês passaram por uma luta, mas uma luta tão grande que inclusive tiveram percas, como eu disse, até financeiras, tá? Porque Paus fala de trabalho e fala de finanças. Vocês podem sim ter sido aí, né? Passaram, sofreram golpes, né? Tiveram pessoas aí que falsificaram, que lesaram vocês financeiramente, que te deixaram aí só com a roupa do corpo. Algumas pessoas aqui sim, tá? E como eu disse, foi uma guerra tão grande que era por alguém que você não acreditava, né? Tipo, esse fulano não. Todo mundo pode fazer, mas esse eu coloco a minha mão assim, de olhos fechados. E a decepção veio de onde vocês menos esperavam. Então foi um baque para vocês. Por isso que nós temos o nosso grande e poderoso príncipe, né? O guerreiro aqui da milícia celeste, tá? Ele é um guerreiro, Arcanjo aqui Miguel, protegendo vocês, cobrindo vocês com o manto da invisibilidade, cortando todo o mal da vida de vocês, toda escassez, toda doença. Ouros, ouros é matéria, tá? Fala com Touro, Virgem e Capricórnio. Também fala de saúde física, é o que eu tô te falando. Vocês tiveram a saúde abalada em todos os níveis. Gratidão e espiritualidade. Olha aqui, ó. Dois de paus no fundo do deck. Dois de paus fala de uma escolha, de uma decisão. Escolher a partir da sua fé. Escolher a partir da espiritualidade. Tomar uma decisão, tá? Não fiquem parados com um dois de paus. Aqui fala de uma escolha que vocês têm que tomar. E se você prestar atenção no oculto aqui, ó, nós temos um mundo. O mundo é o último arcano dos arcanos maiores. Então fala de uma finalização que ou já aconteceu ou para alguns está perto de acontecer. O mundo, ele fala que é um ciclo longo que se fechou. Um ciclo de sofrimento, né? E que já houve uma aprendizada. Então agora é fazer escolhas mais assertivas, escolhas a partir da sua espiritualidade, para que vocês possam avançar, tá? Gratidão e espiritualidade. Bom, vamos lá, mais uma lâmina e o fundo do deck, espiritualidade, por favor. Última lâmina e o fundo do deck, de forma clara e objetiva. Fale, mostre. Última lâmina. Sete de paus. Sete de paus aqui, ó, elemento fogo, Áries, Leão e Sagitário. Sete de paus é uma carta que fala que vocês foram valentes, que vocês foram guerreiros, né? Porque mesmo passando por essa luta, mesmo tendo todo esse conflito, vocês defenderam com honra a porta, tá vendo? Ó, essa pessoa aqui, que é vocês, estavam defendendo esta porta. Vocês estavam defendendo a porta da sua casa, né? A porta do seu coração, a porta do acesso espiritual,
a porta do trabalho, seja o que for, vocês foram guerreiros. Mesmo sofrendo ataques aí, ó, colocando o peito à frente, vocês ainda estavam se defendendo e defendendo aquilo que vocês amavam, aquilo que para vocês foi com a fé. Paus é fé, é fogo, tá? Vocês estavam realmente aí defendendo com unhas e dentes, porque vocês tinham e sempre souberam da proteção espiritual que vocês têm, tá? Aqui mostra que Arcanjo Miguel vem realmente falando aí, né? Eu estou com você, eu vi suas lutas, eu vi todas as defesas, tudo que você fez para defender, vocês são bons de brigas. Aqui tá muito claro, vocês são bons de brigas, tá? E Arcanjo Miguel viu, por isso que ele entra aí, ó, agora para defender vocês. É o momento que fala, solta, não precisa mais ficar lutando, tá? Agora é o momento de proteção, se protejam, porque quem vai guerrear por vocês sou eu. Bom, 7 com 3... dá 10, né? 7, 8, 9, 10. Ou seja, mais uma finalização. Se você for somar aqui as espadas, nós entramos aqui num 10 de espadas, que foi uma finalização que mexeu com o mental, que mexeu, né, com o emocional, que desequilibrou. Aqui nós temos, né, também, se formos somar o 7 com o 3, nós temos um 10 de paus. 10 de paus é uma finalização, fim dos fardos, fim dos pesos, pesos inclusive espirituais que colocaram em vocês. Tá? Pesos aqui, realmente responsabilidades que nem eram de vocês. Além de vocês, é o que eu tô te falando, essa pessoinha aqui ou esse grupo que vocês lidaram, começaram, além dos pesos e das responsabilidades de vocês, foram colocando em cima de vocês mais, tá? Para que vocês não se dessem conta que vocês estavam carregando aquilo que não era de vocês. Foi realmente uma luta desigual. Por isso que nós temos o príncipe da milícia aqui, né? Que entrou com tudo protegendo vocês, ok? Arcanjo Miguel agora. Quem que briga com o Arcanjo Miguel? Agora a luta não é mais com vocês, tá? Não é mais com vocês, é com os arcanjos, principalmente com o Arcanjo Miguel. Lembrando que Arcanjo Miguel, ele é o protetor, ele é aquele que está aqui pela humanidade, tá? E no fundo do deck nós temos um 4 de ouros. 4 de ouros fala assim, desta pessoa ou deste grupo de pessoas que vocês lidaram, apegado ainda na energia de vocês, querendo que vocês estejam ali como capachos, para que eles coloquem mais peso, para que eles coloquem mais espadas, ou, né, seja uma pessoa ou um grupo delas, aqui eu sinto que é uma pessoa, tá? Mas essa pessoa não aceita que você saiu, que você se distanciou, porque nós temos o carro aqui, que você virou as costas, né, o 3 de paus aqui fala de virar as costas. Essa pessoa que ela não aceita que você virou as costas, que você tá avançando, é como se ela quisesse você ali para ela continuar colocando pesos, colocando espadas, né? Não entende por que que você se afastou. Só que agora a briga não é mais com você. Aqui agora a briga é com o Arcanjo Miguel, tá? Então o 4 de ouros mostra uma pessoa apegada ainda. É capricho, é ego, mas era uma pessoa que queria você ali, à mercê, à disposição para que ela, né, a hora que ela quisesse, ela ia lá e alfinetava um pouco mais, torturava um pouco mais, aos poucos, sabe? Como Jack Estripador, por partes, era isso, era pro bel prazer dela. Só que isso finaliza, chega ao fim, tá? E como uma carta tem várias, e sem contar que essa pessoa ainda escondia segredos de vocês, tá? Porque, ó, se você observar aqui, ela tá sentada em cima de um baú, muito bonita, com o ouro aqui na mão, só que ela tem uma chave aqui no colo, né? Tá vendo? Ó, presta atenção. Ou seja, a maior parte do que ela tem aqui, ela não foi revelado para vocês, tá no oculto. Lembra, a sacerdotisa fala de coisas ocultas que vocês ainda não sabem? Tem segredos que vocês ainda nem descobriram. Tem coisas aí que essa pessoa fez ou que ela falou que, nossa, vocês nem imaginam, porque tá tudo no oculto. Essa pessoa tá sentada aqui, ó, em cima desse baú e, né, a chave está com ela. Ou seja, tem coisas e coisas da vida dessa pessoa que não passa nem na sua mente, tá? Bom, mas tirando isso, uma carta tem 900 significados, né? Falando da parte financeira, nós temos aqui, ó, um 5 de ouros com um 4 de ouros. Se formos somar, dá um 9 de ouros. 9 de ouros representa a carta do solteiro, da solteira. Então, mostra realmente que esse momento você se encontra aí solteira, solteiro. É a carta dos solteiros, né? Mas é a carta que também fala da independência, da emancipação. É a emancipação emocional, financeira, familiar. É aquele momento das suas conquistas individuais. É aquele momento que você passa a olhar para você, a se cuidar, né? Fala de auto-amor,
fala de autoconfiança, de empoderamento, de embelezamento. É aquele momento que você começa a olhar para você como um ser divino, que você começa a cuidar de você, se presentear, tá? E tudo isso, como eu disse, vem com toda essa proteção espiritual, inclusive dos seus ancestrais aqui auxiliando e ajudando, e Arcanjo Miguel, tá? É o momento aqui agora de olhar para você. O 9 de ouros é uma carta que fala de segurança financeira, de mudanças, como eu disse, financeira, tá? De novos ciclos, de aproveitar todo o seu plantio. Muitas pessoas saíram da sua vida, ou essa pessoa teve que sair da sua vida justamente porque ela não tinha que desfrutar daquilo que é seu, daquilo que só você plantou, daquilo que só você conquistou. E por isso que veio essa guerra toda aqui, ó. Com certeza é alguma coisa relacionada também a disputas quanto a dinheiro. Ok? Enfim, eu espero que tenha feito. E ela vai sofrer, ó, e ela vai chorar. Olha o 4 aqui, ó, de copas. 4 de copas é a carta do ingrato. É aquele momento que agora começou a sentir falta da segurança emocional, da estrutura emocional que você dava, porque só você motivava, só você elogiava, só você estava ali, né, de mãos dadas, só você tinha aquela energia de fechar com essa pessoa, né, de acertar e apoiar tudo que ela fazia. E ela virou as costas para tudo isso, e agora chorando, a energia do desconsolo, é a carta aqui, ó, que mostra a pessoa desolada, sentindo falta dessa estrutura emocional que você ofertava, tá? É, pessoal, é isso aí, ó, tanto uma estrutura emocional quanto uma estrutura financeira, 4 de ouros, tá vendo? Esconde muita coisa, escondia muita coisa, de repente queria passar por cima, uma energia autoritária, mostrando que era melhor, né? Querendo mostrar uma coisa que não tinha, mas no fundo, ó, tirava de você. Ou começou essa disputa porque queria tirar de você. Enfim, é isso que a espiritualidade tem para você. Eu espero que tenha feito sentido. Para quem foi, eu sei que chegou na pessoa certa. É o momento de olhar para você, é o momento de pesquisar. Existe um dom em você que está começando a aflorar. Preste atenção nos sonhos, vá buscar conhecimento. Se deu vontade de fazer um curso, faça. Busque por mais informações. É algo que está dentro da família, tá? Dos seus antepassados, e precisa vir à tona. E isso vai fazer uma diferença até na energia de troca, tá? Você vai poder trabalhar com isso, ok? Enfim, eu espero que tenha feito sentido, que eu tenha ajudado. Se eu ajudei, deixa aí nos comentários, compartilha esse vídeo, né? E se precisar da minha ajuda, é só estar entrando em contato com o WhatsApp. Um beijo de luz a todos vocês, namastê e muita, muita gratidão.